Agora faltando oito minutos para as 11 horas da manhã, 24 graus é a temperatura em lajeado. Recebemos agora aqui no estúdio da Rádio Independente para a entrevista de hoje no Troca de Ideias. Vamos falar com a coordenadora das cooperativas escolares, a Tiziana Angeli a diretora da MF Pinheiros, a Fernanda Bazanella e a aluna da cooperativa, a Ana Laura Jaquete Lentz. Vamos falar sobre o trabalho desenvolvido nas cooperativas escolares de Estrela, um trabalho que elas mesmas vão poder explicar né, como é que ele funciona e o quanto ele é importante. Bom dia, sejam bem-vindas. Bom, Bom dia. dia. Bom dia. Acho que a Tiziana começa explicando o que é o projeto e como tá. ele funciona nas escolas. Certo. Bom dia, então, a todos os ouvintes. O programa das cooperativas escolares, ele existe, né, ele foi implementado em estrela no ano de 2017. É uma parceria, então, entre a cooperativa Cicred, Ouro Branco, e a Secretaria Municipal de Educação. A CICRED entra como a fomentadora do projeto, então ela nos proporciona formações, assessoria técnica, a participação de cursos em oficinas e todos os eventos. E as cooperativas, então, cada escola, né, as escolas que são as nossas, uh, que, que proporcionam esse trabalho, então, entram com toda a logística né, de, de funcionamento. Então, nós temos seis cooperativas do município e uma da, de uma escola privada de estrela, então que integram o programa neste momento. Né? Uhum. Temos a previsão de expansão para o próximo ano de mais duas, então fechariam em todas as escolas do município uh, com as parcerias das cooperativas escolares. Quanto tempo que tem o um projeto já? Desde 2017. Inclusive nós temos três cooperativas nesta semana, então completando cinco anos de fundação. E como é que surgiu essa ideia? Qual é o propósito né, da, da, da cooperativa? O que, que já foi realizado desde então? Tá. Bom, desde 2017 já foram muitas ações. né? Uh, nós tivemos já muitas formações, cursos importantes a gente vê muito o protagonismo, né, desses jovens. Então, desde desde lá a gente tem uma caminhada muito bonita nesse sentido de proporcionar diferentes movimentos, assembleia. Então, eles participam como se fosse uma cooperativa de adultos, assim, eles têm toda a mesma a mesma logística de uma cooperativa maior, né, como nós temos aqui na nossa região. Então, eles têm todos os cargos, todas as funções, tudo funciona como numa cooperativa, né? Depois as gurias explicam melhor porque eles participam na na íntegra na né? prática, Mas, e né? na prática deste trabalho. Então, cada cooperativa assim, tem a sua dinâmica, tem os seus movimentos junto à comunidade. Temos assim muitas ações. Inclusive, nós recebemos já visita de muitos estados, né? de, de, porque o programa, nós participamos, então, junto com a Ouro Branco, e tem outros estados, então, com a possibilidade de implementação. Então, eles vêm para cá para conhecer o trabalho desenvolvido, já recebemos visita de, de Sunchales, da Argentina, né, para conhecer e participaram de uma assembleia. Então, assim, é um movimento muito rico assim, de propostas, que os alunos têm a possibilidade de participar. A Fernanda Bazanella é diretora da MF Pinheiros, lá de Estrela, e aluna da cooperativa, também aluna da escola, a Ana Laura Jaquete Lenz. Então, podem falar como é que isso funciona lá na escola. Como é que funciona na prática? Como os alunos recebem? E como é que ela acontece no dia a dia da escola, a atividade? Bom, a gente se reúne uma vez por semana o grupo de administração. Tem dois grupos: o grupo de administração e o grupo fiscal. O grupo de administração é feito pelo presidente, vice-presidente, secretário, vice-secretário, tesoureiro, vice-tesoureiro, uh, diretor de. Só um minuto seu cargo qual é que é eu sou a presidente mas o que eu acho muito legal na cooperativa é que tipo assim eu sou a presidente mas tipo a gente não manda sabe a gente é o porta voz mas a gente não manda na cooperativa todo mundo trabalha junto todo mundo faz tipo todo mundo trabalha junto é muito legal muito legal mesmo isso é um trabalho cooperativo né eles têm que pensar ações né dentro da cooperativa como a Ana colocou tem o conselho de administração né o conselho fiscal eles são eleitos em assembleia até nós estávamos preparando a nossa, que é amanhã de manhã já, né? Nossa assembleia da cooperativa Pinheiros, né? Cooperpin. Uh, então é todo um engajamento. Eles têm que se associar, né? Eles têm que ser, têm que, é por livre decisão sim, sim. de cada aluno, né, Participar da cooperativa, eles têm que então uh, ser associado, uh, ter esse comprometimento, né? Então con os conselhos eles organizam as atividades, eles pensam, né, E os associados então fazem parte. Uh, participam, né? Eles criam oficinas, oferecem oficinas aos associados. Nós temos o objeto de aprendizagem também, né? Então cada cooperativa tem o seu objeto de aprendizagem. O nosso lado da escola, então, é a bolacha de manteiga, né? Mas outras escolas têm chás, uh, têm sabão, uh, uh, brigadeiro, Sim. né? Então cada cooperativa o, o Conselho de administração, juntamente com os associados, pensa esse objeto de aprendizagem para trabalhar com o que? Nessa questão de administrar né? do financeiro, a cooperativa tem o caixa, né? tem o, o para onde que vai o dinheiro o que, que eles decidem o que fazer né? então como a Tise colocou é o protagonismo dos jovens né? dos, dos alunos da escola do quinto ao nono ano né? então eles já começam cedo uhum. e a gente vê a empolgação é. assim dos menores já quando quando a gente nem é, é no contraturno da escola né? então nossa escola no turno da manhã funciona do o quinto ao nono ano e à tarde do primeiro ao quarto então, quando os maiores vêm à tarde para fazer o objeto de aprendizagem, para produzir o objeto de aprendizagem ou para as oficinas, os menores eles já vão tendo esse entusiasmo, né, já querendo saber o que está acontecendo e quando que eles podem então fazer parte. Isso já né? mostra um engajamento também porque é extra classe é uma atividade isso. que não precisariam obrigatoriamente hum, participar, isso. mas e Ricardo, eu sou cliente, viu, lá no Estrelas ah, é? do Conhecimento, lá no evento, eu adquiri produtos da Copperpin e da outra, que eu não sei o nome é da cooperativa, Cooper mas, Leu, mas né? dos chazinhos, né? Peleu. Comprei uhum. o chá e comprei bolachinhas, né? Isso. A nossa colega Duda Venzel também, então já, já tem cliente aqui. Vamos fazer é. o seguinte, ó, a gente vai dar uma pausa agora, vamos para o Independente Notícias e daqui a pouco a gente retoma essa, essa entrevista porque eu quero saber, assim, vocês, falou, vocês falaram ah, vamos ver para onde vai o dinheiro. Se fica para escola, se os alunos fazem alguma ação, se é alguma viagem ou se a comunidade estrelense como um todo participa também e a questão do desenvolvimento, né? Se é, claro, para traçar algumas diretrizes para que essas crianças, esses adolescentes já tenham algum norte, saibam trabalhar em cooperativa ou daqui a pouco já possam ser integrantes de cooperativas que temos muitas aqui na nossa região. Tudo isso a gente amplia daqui a pouco, pode ser? Sétimo. Daqui a pouco a gente volta então com a Tiziana Angeli, com a Fernanda Bazanella e com a Ana Laura Jaquete Lanz. Antes tem Independente Notícias e o intervalo o Independente Notícias com o Marcelo Cardoso. Senhoras, oito minutos, nove minutos agora. Continuamos, então, com a entrevista aqui no programa Troca de Ideias, com a coordenadora das cooperativas escolares de estrela, a Tiziana Angelia, diretora da MF Pinheiros, a Fernanda Bazanella, e também a estudante Ana Laura Jaquete Lentz, a respeito das cooperativas escolares, do quanto elas são importantes, do quanto representam na vida do, dos estudantes. A gente conversava nos bastidores, né, continuávamos a entrevista. Só para constar, eu acho que é interessante a gente citar, né, Tiziana, as escolas que participam, os Isso. nomes das escolas. Hum, né? Até fazer uma correção, porque nós temos uma cooperativa nova este ano em estrela, né, uma cooperativa uh, da APAI. Uma cooperativa pioneira, é a primeira cooperativa de apais do Brasil, então, uma experiência que tá, está sendo inspiradora. Né? A Pai de Estrela está recebendo visitas de todo o Brasil também para conhecer esse trabalho. Então, a COPEX, que também integra as cooperativas escolares no município. Então, outras que nós temos na Arnaldo José Dil, que é a Coperdil na escola Pedro Jorge Schmidt, a COPEGE, na escola Léo Iuas, a Copeléo na escola Cônego Sereno Hugo Volkmer a Copstar, no Colégio Santo Antônio a a Cooper e na escola José Bonifácio a Cooper Fácil. Todas estas, então, juntamente com a Cooper Pin que integram as cooperativas de estrela. Sobre aquilo que vocês arrecadam, então, as cooperativas, né? O que, que é feito com esse valor? Uh, que finalidades vocês já utilizaram esse valor? Se a comunidade aparece, se é mais para ações da escola mesmo, da, da cooperativa? Vamos deixar, não sei se com a, com a Fernanda ou com a Ana Laura. Então, o valor que é arrecadado, né, com a venda do objeto de aprendizagem, ele é revertido, então, para ações da cooperativa, né? Uh, ela tem o valor então ele é destinado em três fundos né o fundo rotativo que é o dinheiro que é utilizado para compra de matéria prima né? para a venda do objeto então ele fica no, no fundo rotativo a gente tem o fundo social que é o dinheiro então que, que, uh, que também é dividido né? é esse, esse valor ele é do que vem do, do fundo rotativo então ele é dividido depois nesses três fundos então o fundo social ele é utilizado para os associados, então revertido para os associados. Né? Tem cooperativas que fazem uh, um lanche diferente, fazem viagens, né? então dependendo do valor que é arrecadado e que vai para este fundo, né? o fundo social ele é sempre revertido para os associados. E também tem um fundo de reserva que é um valor que fica ali guardado, né? que quando precisar de uma emerg... tiver uma emergência, eles utilizam então esse valor. Né? O valor não fica para a escola, o valor é da cooperativa. E os associados que definem né, o que vai ser feito com esse dinheiro. Né? Então, do Fundo Social, eles que definem. Então, tem o Fundo Rotativo, que é para esse giro, né, capital de giro, que vai com a compra de matéria-prima, né, e tendo esses gastos. E, então, o Fundo Social é os alunos, os associados da cooperativa que decidem o que, que vão fazer com esse dinheiro. A escola né, tem, oferece o espaço. Né, o espaço para produção do objeto de aprendizagem, para eles estarem então fazendo suas ações, suas oficinas, né, mas o dinheiro é da da cooperativa e eles que organizam esse para onde que vai o valor. Ana, na prática a gente sabe que, que é, tu comentou ali que ah, ninguém manda, né, é um trabalho feito em conjunto, é uma cooperativa, mas quando a gente lida com pessoas, né, às vezes as pessoas têm opiniões diferentes ou não concordam. Como é, que, como é que tu lida como presidente, como é que tu lida com isso por isso que a gente faz as reuniões, os consel o conselho fiscal vai olhar também. A gente tudo tem que entrar num acordo que todos gostem, que todos se dão bem. E às vezes pode ter algum, algo que não, alguém que não concorde, aí tu tem que convencer a pessoa. Como é que funciona? No a teu gente, cargo, né? No meu cargo. A gente conversa muito sobre isso, muito, muito mesmo. Então todo mundo entra em um acordo. É muito difícil alguém não entrar em um acordo, porque cada um dá a sua opinião e a gente vai formando uma bem grande bem interessante e também tem a questão de novas diretorias né nova presidência Vocês falavam ali que tem assembleia já nos próximos uhum. dias é. aí quando é que vai se renovando isso também e daí daqui a pouco tem aqueles que vão terminando o ciclo né vai até o nono é ano e aqueles que estão no quarto que já querem ingressar também uhum. nessa atividade né cada ano a gente tem a nossa assembleia a gente vai na quarta amanhã e daí eu Cada um, tipo, se você se interessar, se você se interessar pelo cargo, vamos dizer, tesoureiro, eu quero administrar o dinheiro, eu quero cuidar do dinheiro da cooperativa, tu pode falar com a gente, entendeu? Se tu quer ser secretário, organizar as datas, se tu quer ser presidente, ser o porta-voz, você pode decidir conversar com a gente, é muito legal. Uhum. E, e a partir o, o, que, o que sai ali da escola para a vida real depois, né? Na, na, é vida real, mas eu digo para a vida profissional deles depois. Uh, Ticiane, eu acho que a, a diretora também, uhum. a Fernanda pode falar. O que, que vocês já perceberam de alunos que daqui a pouco saíram né? de, de um projeto uhum. que é escolar, mas para a vida adulta, vida profissional. É bonito de ver, nós tivemos agora o último evento que foi da onde nós estivemos, né? Que tu estiveste também no Estrelas do Conhecimento, nós estávamos com um stand e vários alunos que que foram das cooperativas passavam pelo nosso stand e falavam, né, para nós desta oportunidade e o quanto sentiam falta, porque no ensino médio nós não temos essa continuidade. E nós temos já outros que estão já no campo do mercado de trabalho, em graduação, e nos trazem depoimentos de como a, a vivência e a experiência de fazer parte de uma cooperativa pesa no currículo deles temos muitos estudantes né, que entraram inclusive estão trabalhando hoje no CICRED e outros ramos bem diferenciados né mas a gente vê o quanto a cooperativa esse trabalho e essa oportunidade abre portas para os nossos estudantes tá certo mais algum detalhe que vocês gostariam de compartilhar com a nossa audiência Talvez colocar, né, que que a cooperativa, como uh, tem também né, seu estatuto tem todas as suas organizações, não é nada assim criado ao vento, uhum. né? Tem toda essa organização e o quanto que isso estimula eles a, a, a pensar juntos, a criar alterações, né? Para a escola também, para a comunidade, a comunidade em que eles são inseridos, né? Que eles vivem e de, de conseguir ver além, né? do, do espaço da escola também. Uhum. Né? As formações que eles têm também são muito importantes, que abrem esses caminhos né? para depois eles saem da escola, mas eles já têm uma outra visão, eles já têm um, um, uhum. um outro pensar em relação ao mundo e em relação à sua vida. Né? E vai ajudar no emprego que escolherem ou até mesmo para serem. Né, integrantes de outras é cooperativas, mesmo. como falávamos antes, aqui tem muitas cooperativas, até conhecemos aqui o Vale né, como o Vale das Cooperativas. Uhum. Então é um belo trabalho, parabéns para vocês, né, para quem faz parte, né, para os alunos, para os é professores, para quem organiza também. Acho que é um projeto bastante interessante aqui que temos em Estrela. Obrigado. É. Obrigada. Muito obrigada. obrigada. Conversamos com a coordenadora das cooperativas escolares, a Tiziana Angeli, a diretora da MF Pinheiros, a Fernanda Bazanella, e a estudante Ana Laura Jaquete Lentes, que agora pode colocar no currículo também entrevista no rádio. É? É. Vai aumentando aí pode as experiências. Né? Muito obrigada.